nossa terra, nossa gente, nossa família e, por um momento, nossas vidas paradas no ar. Uma pandemia quase nos paralisou. Quase. Porque ela não vai tirar o nosso otimismo, roubar nossos sorrisos, impedir nossa vontade de viver e de enxergar a luz de pura esperança que brilha ali na frente e aquece os nossos corações com a certeza de que dias melhores virão. Não vamos interromper nem adiar os nossos sonhos e projetos, porque amanhã o sol voltará a nascer. As flores continuarão se abrindo e aquele futuro que parecia distante e cheio de promessas acabou de chegar. Vamos juntos ao encontro dele. BV Sestari Construtora. Nossa história, sua garantia.